Olá para todo mundo, eu quero falar com vocês hoje sobre a obra do fotógrafo Howard Schatz. Ele é nascido em 1940 nos Estados Unidos, tem um percurso muito, muito longo e interessante, publicou vários livros, fez um conjunto muito expressivo de exposições da sua obra e foi muito laureado, inclusive, né? É importante dizer que ele também tem um percurso dentro da publicidade que também é relevante, né? Eu preciso fazer de pronto uma advertência. Grande parte da obra do Schatz está envolvida de alguma forma com o nu, né? O nu humano, né? E como todos vocês sabem, há restrições para a veiculação dessas imagens no YouTube, né? E, além disso, eu não quero produzir vídeos que tenham restrições com relação à idade, né? E, portanto, não vou tratar das imagens propriamente ditas aqui, mas, bom, espero que vocês tenham curiosidade de vê-las, né? E quem o fizer, basta procurar pelo nome dele no Google, de imediato você acessa o site, né, que contém grande parte se não da obra, né, pelo menos os grandes elementos dos quais ele tratou. Outra coisa que eu já antecipo, ainda que eu vá deixar na própria descrição do vídeo essa possibilidade, ele proferiu uma longa palestra em que ele vai repertoriando tudo quanto fez, as técnicas que usou para produzir o que produziu, é muitíssimo interessante, mais um vídeo longo aqui no YouTube, acho que dá mais de 1h40 de vídeo, né? Mas que dá uma ideia muito, muito interessante sobre tanto o trabalho, né, o produto final, quanto com relação às técnicas que ele utilizou, né? Bom, indo já agora para o desenvolvimento do vídeo propriamente dito, né? O que me interessa em particular no Schatz, né? Então aqui apresento um contexto. Nos últimos tempos eu tenho estudado a obra Donna Haraway, em particular com a questão do ciborgue, e esse fato coloca com uma certa centralidade nas minhas preocupações a questão do corpo humano. Bom, justamente esse elemento, o corpo humano, é tratado com, a meu juízo, pelo menos, né, com uma certa maestria pelo Schatz. Além do que, ele aponta para alguns elementos que eu quero destacar e que para mim são muito importantes, né? Bom, a primeira coisa que me chama a atenção na fotografia dele é o fato de que esse limite extremo do corpo humano, dado pela pele, vamos dizer assim, né, aquilo que nos delimita e nos separa, né, tanto dos demais quanto do ponto de vista fotográfico, de um certo fundo, no caso da fotografia dele, muitas vezes é borrado, né? Então é quase que como se o corpo sofresse uma projeção para o fundo, né? Seja por meio de desfoques, seja pelo uso de materiais, como véus, vestidos e daí por diante, produzindo efeitos os mais interessantes, diga-se de passagem, né? Isso é muito importante porque, veja, o que está em discussão na questão, como disse para vocês, do ciborgue e essas questões que envolvem o corpo humano na contemporaneidade, é justamente o fato de que os limites não estão dados de maneira clara, né? E acho que isso está muito bem capturado pela fotografia do Schatz. Outra coisa que acho lindíssima é o modo como ele apresenta a plasticidade do corpo humano. Plasticidade, primeiro, do ponto de vista mesmo da beleza, né? Ele busca, de certa forma, com grande maestria, destacar o corpo daquilo que seria a sua própria normalidade para transformá-lo de fato em um objeto estético, né, de gozo, de fruição. Mas, além disso, essa plasticidade diz respeito a outra questão, né, essa fluidez do corpo que permite ele, inclusive, há fotos nesse sentido, mimetizar animais, né? E isso também me interessa muito por ser uma figuração de um outro conceito importante que estava envolvido com a ideia do ciborgue, que é a ruptura de uma fronteira rígida entre seres humanos e animais, né? Há uma foto que vocês vão ver com certeza com certa facilidade disponível na internet, é de um modelo negro que mimetiza uma aranha, né? Inclusive no filme a que me referi, que ele dá a palestra dele, ele mostra um pouco como é que isso foi concebido inicialmente do ponto de vista gráfico, antes de virar fotografia propriamente dita, né? Um terceiro elemento que eu acho relevante também, é o fato de que ele claramente discute
a normalidade, entre aspas, né, das relações heteronormativas, né? Ele fotografa, primeiro, muitos elementos, muitas pessoas que não seguem propriamente a heteronormatividade, né, mas também pessoas que, enfim, desenvolvem práticas que seriam consideradas práticas, entre aspas, perversas, né? O sadomasoquismo e coisas dessa espécie. De toda sorte, isso é feito de maneira muito interessante, as imagens são muito bonitas, né? E, insisto, ele não está teorizando sobre nada, ele está, de fato, fotografando, né? Bom, esses eram os elementos que eu queria chamar a atenção para vocês. Insisto, é uma fotografia de qualidade bastante interessante, bastante significativa, e eu, para suprir essa ausência das imagens produzidas pelo chat, né, além das referências que eu já disse para vocês, na descrição do vídeo vai ter alguma coisa que vocês possam já encontrar no YouTube, inclusive peças que ele fez de natureza publicitária, tá certo? Bom, espero que vocês se interessem pelo Howard Schatz e que vocês, se virem as fotografias dele, também gostem como eu gostei, tá certo? Deixo aqui para vocês um abraço e espero que a gente se encontre aqui no canal em uma nova oportunidade.